ai bun, cum e acția asta? Top. Legal? Și lăsa mascara, e tu. Da. Aqui tem uns buracos nas pedras aí, que você fica. É que ela tá rasa, né? Quando ela tá mais cheia, aqueles buracos ficam tudo cheio, cara. Aí o pessoal. Uma hidromassagem, assim. É, o pessoal fica aí e tal, ó. Fica ali embaixo. Da outra vez que eu vim, ela tava bem cheia, cara. Tava fechando tudo aquela área lá. É. Aquele poço ali, ó. Esse poço. Isso. Então, tem um caminho que você vai pra lá, vai pra outra cachoeira. Tem uma outra cachoeira do outro lado, só que é particular. E como tá fechado lá, na outra você põe os carros. Você deixa os carros, deixa as motos lá e de boa. Tá muito gelada essa água aí, gordo? Não, tá bom, tem muita grana. Ah.